Estamos de volta e você pode ligar para o 3307-3951, 3307-3952. Agora vamos falar do tempero que está fazendo o maior sucesso. É claro que a gente está falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Cada flop contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com o custo-benefício de apenas 25 centavos. É isso mesmo, com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. Olha só aqui, o flop desse aqui prepara muita comida, viu? E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema. Você pode usar Sazon com outros temperos. Coloque mais amor na sua comida, use Sazon. Sazon tem 11 sabores e eu adoro o sabor feijão. Feijão fica com aquele gostinho que só o feijão feito com Sazon tem. São 11 sabores e você pode variar e pode repetir. São 12 horas e 14 minutos. E aí, você que tá aí do outro lado, tudo bem aí, Amaral? Beleza, fica aí pra ver se eu vou fazer direitinho, viu, Amaral? Fique de olho nesse Sazon. Porque tem, olha, Amaral, são 11 sabores e você aí do outro lado que manda a sua foto pro telefone 993-29-6085, pode ganhar um super kit Sazon. Olha só que coisa boa pra você que quer fazer a sua comida aí do fim de semana, do dia a dia, com muito sabor. E você que participa todas as semanas mandando a foto pro 993-29-6085 com a foto criativa da comida e do tempero, o Sazon pode ganhar no final do mês. Coloca aí, Cris, um super jogo de panela e um mixer. Esse mixer faz aquele tempero personalizado. Coloca o tempero Sazon da sua preferência, põe aquele toque especial que você gosta, aquele tempero tradicional e faz uma comida especial para você e para toda a sua família. São 11 sabores o tempero Sazon e você pode variar e pode repetir. Amaral, é contigo. Muito bem, Marcela Asmar, são 12 horas e 15 minutos, tem um projeto que é polêmico. Olha, eu vou deixar para comentar isso depois da reportagem. Mas esse projeto de lei que tramita na Câmara de Manaus quer fazer dos terminais de ônibus pontos fixos de pregação evangélica. 12 e 16, reportagem na tela, já já a gente comenta. Solta aí, diretor. A autora do projeto é a pastora e vereadora do PP, Luciana. Ela quer tornar os terminais de ônibus pontos fixos de pregação. Tudo que a gente quer, através desse projeto de lei, é levar uma palavra para aquele que está cansado, para aqueles que está sobrecarregado. E com certeza, a palavra, ela traz o refrigério na alma da população. Mas antes mesmo de ir à votação, já tem parlamentar que contesta o projeto de lei. Eu acho que uma pregação pode ser feita em qualquer lugar público, desde que não haja o abuso de sonorizações, né, som muito alto, estridente, porque isso perturba as pessoas. Se agrada a duas, pode agradar a 10. E a polêmica não é só na Câmara Municipal de Manaus. Nos terminais, os usuários do transporte coletivo também têm opiniões diferentes. A pessoa ouve a religião, a palavra, e aquele que quer seguir, segue. E aquele que não quer, segue a que gosta, né? A casa de Deus está lá dentro, o templo, né? Tem que ser tratado lá. As pessoas têm que ir para lá, pregar, evangelizar, agradecer e fazer tudo que for preciso para Deus. Agora, o público aqui na rua, acho que não está certo, não. Irmão Alan faz pregações há 4 anos aqui no terminal do centro. Ele é ex-traficante e diz já ter ajudado a mudar a vida de muita gente. Através de Jesus, Deus tem trabalhado muito em vida de muitas pessoas, tirado muitas pessoas dos caminhos errados. E todo dia eu vejo isso acontecer aqui. O projeto polêmico já foi protocolado e deve passar por comissões antes de chegar à pauta da Câmara de Vereadores. Muito bem, olha só. Eu acho, Marcelo Asmar, eu acredito, na verdade, essa é uma opinião bem pessoal. Na época, se Jesus tivesse microfone, ele não usaria caixa de som. Ele não faria isso. Ele tinha uma maneira bem diferente de tratar o evangelho e principalmente de propagar ele às outras pessoas. E ele fazia isso primordialmente, eu falo porque já li os evangelhos algumas vezes. E tem esse exemplo que é latente ali e que qualquer pessoa que leia, ainda que pela primeira vez, vai ver que Jesus o fazia pelo exemplo. Ele agia. Dessa maneira, ele fazia com que o evangelho não se tornasse apenas uma palavra saindo de uma caixa de som ou de uma caixa de ressonância, mas ele se tornasse praticamente algo palpável.
assim como as atitudes que ele tinha. Não existe melhor maneira, na minha opinião, de evangelizar do que essa. Ao que está agora em jogo aqui na discussão do projeto de lei é transformar a parada de ônibus ou terminal em um ponto de pregação evangélica. Só que a gente não pode esquecer que estamos em um país laico que não existe só evangélico. Existe ali o católico, o umbandista, sei lá quantas outras religiões que estão passando pelo mesmo local e que podem se sentir de alguma maneira, não ofendidos, não vou dizer isso, não ofendidos, mas incomodados. Portanto, existem diversas outras maneiras de se propagar as boas novas e que são menos incômodas do que esta que estão tentando fazer. Não adianta, não é bem por aí. Não é esse o caminho para se dizer que é evangélico e principalmente para levar as boas novas a muitas outras pessoas que precisam conhecer Jesus. Márcia Lajão. Amaral, eu concordo plenamente contigo quando você falou ali que o ensinamento religioso ele tem que, antes de mais nada, se dar pelo exemplo. Eu acho que você tem que ser uma pessoa serena, uma pessoa tranquila e uma pessoa que ensina pela sua conduta. De todos aqui que falaram aqui, eu acho que o que mais aí eu me identifiquei foi com o Osvaldo. O Osvaldo, que foi um personagem que o nosso repórter foi lá e pegou ali no terminal de ônibus, o Fred Rocha, ele diz o seguinte: eu acho que tem lá o ponto, tem lá o local onde Cristo está sendo enaltecido, está se rezando e tudo, mas é naquele local. Quem quiser que vá lá. Eu acho que você impor determinada religião, determinado local de pregação às pessoas das mais diferentes religiões é não respeitar as escolhas delas. Eu acho que cada um tem seu direito de escolher e ir até o local que melhor agrada o seu coração. Eu acho que é por aí que se toca aí essa banda. Então, eu acho que a pessoa tem que ter essa opção de escolha. Agora, realmente chegar católico, chegar evangélico, chegar uma série de batista, adventista, num terminal de ônibus que é público, que é para todas as religiões, para todas as pessoas, e tá lá o cara pregando, falando do evangelho e tal, a pessoa realmente não vai se sentir confortável. Eu acho que isso não é democracia. Eu acho que isso é imposição. Acho que tem que ter os pontos de religião, sim, e a gente sempre coaduna aqui, a gente sempre tem essa mesma opinião, né, Amaral? Se Deus não tiver na nossa vida, a gente não tem, não importa que meio que você use para chegar a Deus, tanto que você chegue a Deus. Agora, impor em determinados locais públicos, que passa pessoas de várias religiões, aquela religião, porque é uma lei que está determinando, acho que não é por aí, não. Religião tem que ser buscada e não ser aí imposta por ninguém. Tem muitos problemas aí na nossa cidade para se preocupar, muitas situações aí que tem que se trabalhar incessantemente para a qualidade de vida, para a educação, para a saúde, e o vereador aí eu acho que tem que trabalhar nesse sentido aí, vendo direitinho quais são essas outras problemáticas e melhorar a qualidade de vida do manauense. Amaral. Acho que a vereadora Luciana não sabe que isso acontece sem a necessidade de uma lei, entendeu? As pessoas pregam o evangelho nas ruas, de suas mais diversas maneiras. A gente inclusive acompanhou um exemplo aqui de um desses pregadores do evangelho, que com sua caixinha de som está ali com o seu microfone anunciando o reino de Deus, seja lá da maneira com que ele faça, eu não o conheço. Muito bem, as pessoas já fazem isso, as pessoas já fazem. Agora, isso não pode se tornar uma lei, porque no momento em que se torna uma lei, essa lei está ferindo o direito de outras pessoas, que simplesmente vão se sentir, de alguma maneira, incomodadas e passa por uma série de questões. Hoje, inclusive, as igrejas evangélicas, boa parte, precisam se readaptar à nossa lei ambiental no que diz respeito à poluição sonora. Então, essa adaptação diz respeito exatamente a um uso excessivo de instrumentos musicais, de som e de uma série de outras coisas, que também são usados por bares e por outros instrumentos que utilizam o som em uma amplitude que não é considerada dentro daquilo estabelecido por lei. Ou seja, levar uma caixa de som para um terminal de ônibus como o da Matriz e fazer dali um ponto de pregação é fazer uma extensão da igreja. Se faz isso de outra maneira e não a peso de lei, Não se estabelece lei para dizer que a pessoa tem que ouvir a palavra de Deus. Não é desse jeito que se faz evangelho. Aliás, termino as minhas palavras sobre esse assunto dizendo o seguinte: não é por força e nem por violência. Três pontinhos, quem quiser continuar, procure a Bíblia, que vai estar lá o resultado. Márcia Lasmar. Oi, Amaral, são 12 horas e 23 minutos. Você que está aí do outro lado, vamos falar agora de cultura?
né? Essa semana, 10 cidades brasileiras estão participando da 11ª Semana Europa no Brasil. O evento divulga a cultura europeia através de filmes e concertos. Olha só que legal, vamos conferir agora aqui na tela. Cíntia Paulista está em Manaus há uma semana. Lá em São Paulo, festivais que abordam cinema de outros continentes sempre acontecem. Novidade que chegou a Manaus. Esse tipo de iniciativa é muito interessante, assim, de promover cultura, principalmente cultura que não é a nossa. É, eu sou de São Paulo, então em São Paulo tem muitas mostras que são muito legais também. Então, quanto mais isso se difundir em outros lugares, eu acho bem bacana. Achei bem interessante, principalmente de países europeus que são pouco conhecidos da arte cinematográfica, né? Como esse que a gente acabou de ver, da Hungria. De tarde teve um filme alemão. Na seleção de filmes estão dois longas premiados e cada dia um país europeu é representado pela sétima arte. Já é a 11ª, mas pela primeira vez em Manaus nós vamos receber os embaixadores da União Europeia. E dentro dessa programação de visita, nós temos então o Festival de Cinema Europeu e também um concerto no Teatro Amazonas. As sessões são sempre às 14 e às 18 horas no Teatro Jebe Medeiros, na Avenida Eduardo Ribeiro, centro de Manaus. E a entrada é gratuita. Oh, essa palavra, né, Amaral? Entrada gratuita, coisa boa. A gente traz aí, mais uma vez, aí um exemplo de cultura e convida todo mundo para participar e para ir também, porque filme é sempre bom para assistir, né, Amaral? Exatamente. É com essas imagens que a gente encerra a edição de hoje do programa Agora. São 12h25. Tenha uma ótima tarde. Nós voltamos a nos encontrar, se Deus quiser, amanhã. Boa tarde, gente. Até amanhã.